Olá, amigos do canal Vista Pátria, quem fala é Alan Frutuoso. Recomeçou a batalha por Kiev, né? Pela cidade de Kiev. Estamos vendo aí imagens, né, do início dessa guerra, há 16 dias atrás, quando os russos estavam atacando o aeroporto de Golostomel. Né? Imagens impressionantes que mostram aí como foi, né, a tentativa de tomada, a primeira tentativa de tomada daquele aeroporto no primeiro dia de invasão. Так, иди сюда, сюда, иди. Конечно, ребята, да! Ну не сидите, чего просто посидят, туда в клуб проходите. И на взлетку обороны, и в пил. Imagens interessantes aí divulgadas pelo Exército, pelas Forças Armadas, né, pelo Ministério de Defesa Russo, Forças Armadas Russas, que filmaram a própria ação de entrada. Vamos trazer mais imagens aqui. Antes, eu quero deixar esse recado para você. No dia 22/2, Putin declarou que a Ucrânia não é apenas um país vizinho, e sim parte inalienável da cultura, da história e do espaço espiritual russo. Isso explica muito porque o Ocidente não conseguiu prever essa manobra do Putin. Se você quiser entender mais, né, de como essa parte ideológica do governo russo age, precisa entender Alexander Dugin, que é o homem por trás de Vladimir Putin. No livro Os Estados Unidos e a Nova Ordem Mundial, o ideólogo russo, né, faz um debate e explica o pensamento que rege hoje o governo do Vladimir Putin. Você pode ter acesso a esse conteúdo com 52% de desconto, até o dia 14/3. Acesse o site livrariavistapatria.com ou clique no link que está aparecendo para você. Saiba mais sobre a guerra na Ucrânia. O link está no primeiro comentário, né? E não é só esse livro que está em promoção, vários livros sobre essa guerra, né? Para você entender o contexto da guerra, inclusive tem um combo aí de três livros que te ajudam a entender melhor, estão no primeiro comentário. Clica aí, a gente envia para tua casa com total segurança, eu garanto para você. Meus amigos, a batalha, a tomada de Kiev, sabemos muito bem que aquele comboio de 70 quilômetros, né, está paralisado há muito tempo. O comboio começou a dispersar. Estamos no momento da gravação desse vídeo, sábado de manhã, né, o comboio está disperso, né, e o que sinaliza uma tentativa de forçar a entrada. Aconteceu, na verdade, um ataque russo, né, que foi nas instalações de gás, de combustível da cidade de Kiev, fazendo aquela forçação ali para romper a estrutura da cidade, dessa forma, quando os russos entrarem, né, terem aí uma certa facilidade. Podemos ver também a ação dos chechenos, né, que estão também nos arredores de Kiev, serão uma das forças principais nessa invasão da capital. Inclusive, imagens, né, divulgadas pelo Ministério de Defesa russo mostram aí os chechenos, né, fazendo também uma ajuda humanitária para aquelas cidades que já estão ocupadas pelos russos. Os chechenos ali, forças armadas russas, distribuem alimentos para a população que decidiu ficar na zona de conflito. Também podemos ver aí um ataque, né, vou colocar para vocês agora, um ataque ucraniano contra um comboio russo. Esse mesmo comboio, isso tudo aconteceu, né, nos arredores aí de Kiev, né, para essa batalha, né, se movimentando. E vocês podem ver, né, os tanques ali que foram interceptados, né, e atacados por agentes ucranianos, né, que estavam ali no mato e o defenderam ali a cidade daquela forma, e houve uma debandada desses tanques. Pessoal, e os tanques contra-atacaram também, né?
Pessoal, uma importante informação para vocês, tá? Os ucranianos, né, estão, nesse exato momento, né, com a preparação de transferência do governo para Lviv. Né? Lviv é a cidade que fica ali próximo à Polônia, né, o que indica que eles sabem muito bem que os russos vão forçar essa entrada e provavelmente a cidade vai cair. Quando a cidade cair nas mãos dos russos, né, eles não podem manter o governo ali, a resistência. Né? Naturalmente eles seriam presos. Inclusive saíram imagens ontem de um prefeito sendo detido pelas Forças Armadas da Rússia, né, mostrando que se os políticos ficarem naquela localidade, políticos que são resistência à invasão russa, né, vão sofrer as consequências. Por isso, naturalmente, eles já estão se movimentando para o oeste. Né? Enquanto isso, os civis e as Forças Armadas ficam na defesa da cidade. Pessoal, eu quero trazer também informação para vocês que os chefes da FSB foram presos. Né? Vladimir Putin está insatisfeito com as informações passadas. A FSB é a antiga KGB. Tá? E parece que eles deram muita informação furada e o Putin está muito chateado com esse atraso no avanço, né, na guerra. E ele não gostou nada disso, prendeu os caras, eles estão sob prisão domiciliar. Informação importante também. Ocorreu também uma forte batalha, né, tiro, né, batalha de troca de tiros intensa. Eu não posso colocar esse vídeo aqui, porque trata-se de uma cena mais explícita. Coloquei no stories lá do meu Instagram, @alanfrutuoso, igual tá aí na tela. Essas cenas de conflitos mais intensos, estamos colocando aí no Telegram e no Instagram, principalmente no meu Instagram pessoal. Então aproveite lá, né, e entre, tem um link aí das nossas redes sociais. Mas, pessoal, o que estamos vendo agora, né, é um presidente, no caso o presidente da Ucrânia, dizendo que vai ter uma grande virada na guerra. O que nós observamos, né, são os russos, como vocês podem ver agora, né, atacando posições importantes. Aí, nesse caso, foi um carro de combate numa posição estratégica no redor de Kiev. Os ucranianos também atacam, né? Essa outra imagem de drone mostra eles atacando um caminhão de combustível da Rússia, mas o fato é que o mapa mostra, né, que a Rússia está avançando muito mais. E esse tom do Zelensky, que pode parecer um tom heróico e tudo mais, na verdade está sendo um tom demagógico. Né? O Zelensky está dizendo que praticamente a Ucrânia está ganhando a guerra, sendo que, na verdade, o que nós estamos observando é um grande cerco de ferradura, né? Estão fechando a ferradura pelo leste, né? Eles entram, né, e cercam a capital. É o que estamos vendo, é a movimentação que estamos vendo agora. Né? E isso, a partir do momento em que o líder, né, da nação começa a mentir para o povo, isso já ultrapassa um pouquinho a narrativa de guerra. Né? Então, não achei essa atitude interessante aí do presidente ucraniano. E eu gostaria da opinião de vocês, né? Vale tudo para poder incentivar? Vamos lembrar que o Winston Churchill, ele disse que lutaria até o último homem da Inglaterra. Lutariam nas praias, né? Lutariam nos ares. Porém, em nenhum momento ele disse que estavam ganhando a guerra. Ele disse que a situação seria muito difícil e estava sendo muito difícil, e ia morrer todo mundo se fosse o caso. Agora, o líder, quando diz que estamos quase ganhando, será que isso aí é válido? Né? Isso funciona? E quanto a essa questão do Vladimir Putin prender, né, os chefes da FSB? O que será que está acontecendo lá por Moscou? Tentativa de golpe? Né? Infiltração? Simplesmente fizeram o dever de casa errado e fizeram uma leitura ruim, dando informações ruins para o Vladimir Putin? Não sabiam da resistência ucraniana? Bem, isso que eu gostaria da opinião de vocês, comentem aí embaixo, tá? E inscreva-se no canal. Gostou do vídeo? Deixe o gostei e compartilhe com mais pessoas. Se você quiser colaborar financeiramente com o canal, tem o Pix aí na tela, né? O QR Code, tem também a chave de segurança, a chave do Pix, na verdade, e do Bitcoin na descrição, e as contas correntes para você que usa, né, dinheiro aí para poder também colaborar conosco. Tá? Muito obrigado para você que assistiu até aqui, forte abraço a todos, tchau, tchau.